Bom dia, galerinha. Mais um vídeo aí pro nosso canal. Desculpa aí o barulho, porque hoje é sábado, o pessoal todo fica trabalhando aqui, todo mundo assim. E mosca também. É impossível não ter mosca aqui no verão. Hoje nós vamos de cuscuz, ovo e banana. Um cafezinho que é de lei. Café é muito bom. Gente, se inscreva no canal. Me dê essa forcinha aí, por favor. Eu tô gostando dos resultados. Tá tendo bastante visualizações pra quem começou anteontem. Obrigado, Deus, por esse alimento. Não deixe faltar na mesa de ninguém. Faltou a manteiga, mas a gente agora não tem condição não de comer cuscuz sem manteiga. Os vídeos que eu fiz ontem das piaba ficou estranho, né? Mas espero que vocês tenham gostado. Gente, desculpa mesmo. Vou falar de boca cheia. Desculpe pelo barulho, porque hoje é sábado e todas as famílias trabalham aqui. Todo mundo tá de folga. E aqui não tem como gravar vídeo sem barulho. Só se for de madrugada. Mas de madrugada é ruim, porque eu não posso estar comendo de madrugada. Porque aí eu vou. Olha como é que eu tô gordo. Olha o tamanho do peito. Tô gordo. Eu já emagreci bastante, viu? Depois que eu cheguei de São Paulo. Muito bom isso aqui, velho. Só faltou a manteiga. Nós estamos passando um pouquinho de dificuldade, porque nós viemos embora de São Paulo por causa da pandemia. Aí nós construímos a casa aqui e o dinheiro acabou. E agora a gente está desempregado, esperando Deus preparar um emprego pra gente. Mas não tá faltando nada. Mas também não tá aquelas coisas, vai dizer, ó, com despensa cheia. Eu amo fazer esse barulho aqui, ó. Não é falta de educação, eu gosto mesmo. Mas só quando eu tô só. Cadê os amantes de cuscuz aí que não comentam? Comentem. Eu quero fazer cuscuz agora com a costelinha. Eu tenho que me organizar para o celular ficar assim, ó. Assim, sei lá, para a pessoa ver a comida, né? Também. Porque aqui fica muito. Mas meu peito está muito grande, muita gordura. Aí quando eu abaixo mais o prato, que dá para assim para ver, o peito fica muito grande, fica uma coisa muito estranha. Eu tenho vergonha.
Eu gosto de ser obeso, me sinto bem com o meu corpo, mas eu engordei muito nessa pandemia lá em São Paulo. Engordei muito mesmo. Gente, faça cuscuz em casa, agora tem que ter manteiga. Manteiga mesmo, não margarina, manteiga. Um cuscuz, um ovo, uma banana nanica. Aqui é banana prata, que aqui o povo chama banana da prata. Não dá pra mostrar. Café de que é. Graças a Deus, comecei a gravar, as moscas saíram um pouco. O ovo tá tão gostoso, tá parecendo que tá com queijo. Tomar o último golinho de café aqui e vou encerrar. Gente, procure na internet, vocês que moram longe daqui da Bahia, uma marca de café chamada Café Jequié. É o melhor café que existe. Depois vem o Café Paquera também, que é muito bom. Obrigado, viu, gente? Espero que vocês tenham gostado. Ó, ainda tem aqui, mas eu vou comer, porque senão o vídeo fica muito grande. É ruim de baixar, de postar, tá bom? Mas Deus abençoe todos vocês aí. E continue conosco, viu? Sempre vai ter alguma coisa diferente.